Abandonou a moto, a chave. Pega aí, não, deixa tudo aqui. Deixa tudo aqui, deixa tudo aqui, ó. Deixa aí, deixa aí, Rafa. Olha o lanche, olha o lanche. Olha o lanche, ó. Abandonou o lanche. Vamos dar. Olha, ó, deixa tudo aí, deixa até o lanche aí. Deixa tudo aqui, ó. Deixa tudo aí. Cadê a chave? Cadê a chave? Deixa a bandeirinha aí, ó. Não, entrega pra polícia a chave lá. Vamos entregar. Vamos indo devolver a chave aqui, ó, pra polícia. Opa! É, o mano abandonou a moto lá, ó. A gente vai devolver a chave. A gente vai devolver a chave da moto. O menino saiu correndo, saiu correndo pelo carro, não vai devolver a chave aí. Pra amanhã não dizer que a gente roubou, fez alguma coisa, tá? A moto tá ali, ó. Deixou o lanche, deixou o capacete tudo pra trás, tá tudo ali. R7 acaba de informar possibilidade de erro grave na eleição. Está sendo um movimento passivo, passivo! Não tem violência, não tem gangue de LGBT, não... Qual é o nome do senhor, meu filho? Ricardo. Ricardo, fica mais aqui assim, Ricardo. Ricardo, qual é o objetivo dessa manifestação? Nós queremos um Brasil melhor. Não tá bom? Nós queremos um Brasil melhor. O que está acontecendo? Você quer um Brasil melhor? Nós queremos um Brasil melhor, meu amigo. Aqui... Essa situação aqui é pelo Brasil, pela minha família. Nós queremos um Brasil melhor, queremos que seja feita a coisa certa. O que é que está errado, para me entender aqui? O nosso Brasil está no momento de agora ou nunca. Meu filho, eu quero saber o que é que está acontecendo para poder ter a manifestação. A televisão perdeu o crédito. Eu quero um Brasil melhor. Por quê? O que que tá ruim? Explica pra gente o teu... Eu crédito, nós queremos um Brasil melhor. Mas quem tá no poder não é o Bolsonaro, meu filho. Você não tá falando de política. Será que é o presidente que realmente tá no poder? Se não é ele, eu não sei quem é. Pois é, eu quero um Brasil Resumindo, melhor. Resumindo, qual é o teu da manifestação? A televisão é sem crédito, amigo. Só isso. Tá aí o rapaz aqui da manifestação aqui, que não sabe nem falar o que realmente o teor da manifestação, nem explicar o que está acontecendo aqui. Perturbado, tá perturbado. Não vai descer.
Vem mesmo, vem aqui, inferno, vem.